que mais virá o fogo de novo. Vamos chupar a minha tromba. Thank you.
Estamos a escolher uma cena para ele. Oh, Gui, estamos a escolher nós, pá. I think. Oh, no, this guy is the winner. This guy is the winner. He has an offer to him. Let's dance it, people. Bananas.